E olha, eu volto a chamar o nosso repórter David Sacramento. Ele acompanha desde bem cedinho a situação no aeroporto da capital após o cancelamento de um voo. E esse cancelamento prejudicou aí muita gente preocupada, né, David? Conta pra gente alguma novidade por aí ou seguem os transtornos? Sim, Tamir, nós viemos aqui cedinho para o Aeroporto Internacional de Aracaju para poder acompanhar o drama, a situação aqui das pessoas, né, dos passageiros que estão aguardando desde cedo um voo que teria destino Guarulhos, São Paulo. Para quem ligou agora aí a tela do Balanço Geral, a situação é a seguinte: várias pessoas, né, vários passageiros se deslocaram aqui para o aeroporto para embarcar em um avião com destino a Guarulhos, em São Paulo. Isso às 3h30 da manhã. Só que a situação que nós podemos observar é essa aqui. Várias pessoas estão agora aguardando, né, uma satisfação da companhia aérea, que infelizmente ainda não deu uma posição para as pessoas sobre o horário que vai ser remanejado o voo. As informações aqui iniciais que nós temos é de que um voo com destino a Guarulhos só apenas meia-noite e 30, ou seja, o pessoal tem que ficar esperando até amanhã aqui no aeroporto para poder embarcar e chegar ao seu destino. Eu conversei aqui mais cedo, né, com uma moça que, inclusive, ela está dependendo desse voo para poder visitar uma parente que estaria internada justamente lá em Guarulhos, em São Paulo. Uma pessoa que já está realmente com uma situação bastante grave. E agora ela vai ter que ficar, infelizmente, aguardando aqui uma posição da companhia aérea. Nós até tentamos, né, conversar ali, né, no guichê com algumas pessoas, né, conversar com algumas pessoas aqui da companhia aérea, mas só que eles realmente não querem falar, não querem responder e não estão dando muita satisfação também para as pessoas, né? Nós vamos tentar também falar aqui, né, com algumas pessoas que estão aqui na fila nesse momento, né, para saber o que é que está acontecendo de fato. Olá, muito bom dia para vocês, né? O senhor tá aguardando aqui, né, o voo, né? Estou aguardando, sim. Como é que está essa situação? Minha situação remarcaram para 0h40. É, o voo era para das 3h20, né? Chegava em Guarulhos às 6h05 da manhã. Aí remarcaram para 0h40, chegando lá 3h20 da manhã. E os compromissos, como é que fica? Eu trabalho de turno, então para mim eu vou trabalhar só domingo, na parte da manhã. Então nessa parte está tranquila. Agora estou aguardando na fila para colocar nós num hotel aí, estou aguardando. O senhor estava programado com o almoço? Tá tudo programado, né? Que a minha família tá aguardando em São Paulo, né? Na Baixada Santista. Tá aguardando, aí teve que fazer o quê, né? Felizmente, aí estão dando esse tratamento pra gente aqui. Mas eles estão tratando vocês bem? Já falaram sobre a questão de hotel, é isso? É, o que passaram pra gente, né? A boca é que aqui é pra reserva de hotel, né? Agora, ninguém da empresa veio falar com a gente. Pelo menos comigo, não. Eu estou indo pro boca a boca do pessoal da fila. Como é seu nome? Evaldo. Muito obrigado, viu, Evaldo. Então tá aí o relato de seu Evaldo, né? Ele falou que o pessoal da companhia aérea não deu uma satisfação para eles ainda, só que a informação boca a boca que eles têm aqui nesse momento, que é um passageiro vai passando para o outro, né, as informações, é de que talvez a companhia aérea ela vai providenciar, né, uma estadia em hotel para pelo menos o pessoal ficar nesse período, né? Porque imagine só, você chegar aqui de madrugada, de um dia, e ter que ficar aguardando até o dia seguinte, né, para poder embarcar no voo. Então, a informação que eles têm aqui é um rumor ainda, nada oficial, a informação extraoficial que eles têm é de que a companhia aérea vai realmente providenciar uma estadia em hotel para que eles possam realmente passar esse período até o voo que vai sair somente meia-noite e 30 do dia seguinte. Então, vamos ficar aguardando também mais informações aqui e atualizando tudo para vocês aqui na programação do Balanço Geral na TV Atalaia. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigada, viu, David Sacramento? Obrigada pelas informações aí, pertinho das pessoas, conversando, buscando informação. Imagina o transtorno e o estresse dessas pessoas de agora terem que realmente serem realocadas em um hotel, como foi dito ali pelo passageiro. Meu Deus do céu!